A Secretaria Municipal de Saúde de Jaciara comunica a toda a população que no dia 4 de maio, sábado, realizará a campanha de vacinação contra a gripe para pessoas acima de 60 anos de idade, gestantes, as mulheres até 45 dias após o parto, crianças de 6 meses a menores de 6 anos de idade, trabalhadores de saúde e pessoas portadoras de doenças crônicas não transmissíveis. Procure a unidade de saúde mais próxima e leve a identidade e o cartão de vacinação. Vacine-se contra a gripe e fique protegido. Governo Municipal de Jaciara, construindo uma nova história.